Estamos em Konya, supostamente de acordo com o Hitchwiki, que é o website que dá pistas a playistas. I am sorry, for English. I'm no English. O que é que eu ia dizer? Ah, yeah, supostamente um dos países mais conservadores, das terras mais conservadoras. E no todo. Bah, se não, eu vou dizer que passa nada. Churu, gösterler bak. Siz buna kime sorarsanız gösterler. Otogara gidin. Okay. Tamam. E estamos agora a tentar ir para Nevşehir, que é a 20 km da base de Capadócia. Os gajos estão-nos a seguir, estes putos, o que não ajuda. O que não ajuda para a boleia, né? Ninguém dá boleia a 4 pessoas. I am sorry for this. E pronto, e andamos, demos aí uma volta com os nossos anfitriões, são 3 da tarde, muito mais tarde do que aquilo que é normal, mas também é só a 300 km. Mas pronto, e estamos, o pior é que estamos ainda dentro da cidade. E todos os autocarros, os carros à partida vão tipo à próxima saída ou não vão sair da cidade. Mas pronto, temos que caminhar um bocado. Se calhar 15 km. Passado para aí 10 minutos de ter filmado a última, apareceu uma boleia. Andamos para aí 90 km, depois saímos e passado para aí 4 carros, que foi para aí 8 minutos, apanhamos outra. Agora estamos perto daquela cidade cujo nome não me recordo e estamos para aí a 100 km do destino final, que é Nevşehir. Já passam aqui muitos carros, mas já a partida está bem. Aonde? Parece um pouco os nisto. Depois, depois da última filmagem, apanhamos uma baleiazita de um autocarro que nos andou para aí 2 km, não precisamos pegar. E depois dessa, apanhamos outra de um outro autocarro. Depois de uma carrinhazita. Ok. E depois de um autocarro que nos deixou ali atrás. E não está fácil, mas pronto, não interessa, ok. Preciso é pensamento positivo. E também onde nós estávamos havia da palha, porque agora estamos a ver que ainda precisamos andar bem para chegar mesmo àquela que nós deixamos ser a estrada final para Nevşehir cair. Porque ainda houve boas esquerdas e direitas. Não sei se dá para ver. Dá. É, mas também não é que haja nada interessante para ver, não é? Está aqui o Johnny Calzone. Vá lá perguntar àquele. Yes. In Turkey, he is Jewish. Jewish?